Oi, sou. Glória a Deus. Meus queridos irmãos, com muita alegria eu vos saúdo com a paz do Senhor Jesus. Nós estamos nesse dia, neste ato solene, para a honra e a glória do Senhor, nosso bom Deus, que nos elegeu como servo seu aqui na terra. E neste exato momento, eu quero, meus irmãos, para dar início às celebrações deste dia abençoado. Celebrações do culto da inauguração deste templo, as celebrações também da posse da família missionária e também o 8º ano de trabalhos evangelísticos na direção dos dirigentes, nomeado pelos nossos pastores e supervisores ali na cidade de Patu. Eu quero convidar todos que estão sentados para neste momento ficarmos de pé. E eu quero apresentar a todos nosso pastor supervisor, pastor Rogério Câmara da Silva, que tem nos confiado, pela graça de Deus, a direção desse trabalho. E neste momento eu passo a direção do trabalho para o procedimento oficial da inauguração do primeiro templo da Assembleia de Deus na comunidade Sítio Fortuna, município de Patu. Comunidade Sítio Fortuna, zona rural, município de Patu. Todos com alegria querem receber o nosso pastor Rogério. Digam comigo, seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Em nome de Jesus. Pastor Rogério Câmara da Silva, eu, Ailton Cândido, e Ademar Alves Farias, dirigente desse trabalho, com muita honra, passo a direção do trabalho para o senhor proceder à celebração da inauguração do primeiro templo da Assembleia de Deus do Sítio Fortuna, município de Patu, em nome de Jesus. Meus queridos irmãos, eu tenho a grata satisfação de saudar todos com a paz do Senhor. Como disse o salmista, esse dia foi o que o Senhor fez, portanto, alegremos nele. Hoje é um dia de festa, dia de alegria, e estamos aqui para inaugurar esta casa que foi construída para que aqui possa abrigar e receber todos aqueles quanto amam a palavra de Deus. Nós não podemos nos demorar muito, o tempo está para chover, portanto, nós vamos orar nesse momento. E após esta oração, eu convidar o pastor Raimundo Bernardino para cantar com toda a igreja o hino Assembleia de Deus, vem comigo. Glória a Deus. Nós vamos orar. E nós vamos convidar aqui o nosso co-pastor, o evangelista, o irmão Arnildo Praxedes, para orar juntamente com toda a igreja, dando abertura a este culto. Pedir ao irmão que providencie o álcool aqui, para a gente estar sempre um diácono aqui, o irmão, isso, irmão Francisco, certo? Auxílio aqui, esse aí. Irmão Arnildo Praxedes, cadê o senhor? Ah, vai orar em seguida. Logo mais nós estaremos dando prosseguimento, abertura e inauguração desta casa. Saúde, amada igreja, com a paz do Senhor. Vamos orar. Senhor Deus eterno, maravilhoso. Estamos aqui, Senhor Deus, reunidos, Senhor Deus, em nome do Teu Filho, Jesus Cristo, aquele que morreu na cruz para salvar a humanidade. Deus eterno, Deus maravilhoso, nós Te agradecemos, Senhor Deus, por esta obra, Senhor Deus, este templo, Senhor Deus, que tem concedido a esta comunidade, Senhor Deus eterno. Meu Deus, meu Pai, abençoa o procedimento deste trabalho, meu Deus, toma em primeiro lugar neste culto que o Senhor vem usar cada um que chegar aqui no altar. Deus eterno, em nome do Teu Filho amado, nós Te agradecemos. Amém. Sou todos com a paz do Senhor, e como foi já dito, 144, nosso pastor Pesou já se pronunciou.
Assembleia de Deus, vem comigo ouvir a palavra de Deus e terás a certeza contigo que Jesus é o caminho dos céus. Jesus, aleluia, glória a Deus. Meus amados, nós vamos ler um texto na palavra do Senhor nesta noite. Vamos convidar o pastor David Queiroz para ler a palavra de Deus esta noite. Para isso, nós convidamos a igreja a ficarmos em pé. Meus amados irmãos, queremos saudar a todos com a paz do Senhor. Segundo as Crônicas, capítulo 7, versículo 11. Segundo as Crônicas, capítulo 7, versículo 11. Palavra de Deus nesta noite, 7 de 2 Crônicas, versículo 11 em diante. Assim diz a palavra: assim Salomão acabou a casa do Senhor e a casa do rei, tudo quanto Salomão intentou fazer na casa do Senhor e na sua casa. Prosperamente o efetuou. De noite apareceu o Senhor a Salomão e lhe disse: ouvi a tua oração, escolhi para mim este lugar, para a casa do sacrifício.
se eu cerrar os céus, de modo que não haja chuva, ou se ordenar os gafanhotos que consumam a terra, ou se enviar pestes entre o meu povo, e se o meu povo que chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face. Aleluia! Aleluia! Aleluia. Glória ao nome de Deus. Aleluia! Glória a Deus. Foi. E assim diz a Bíblia, irmão. Se humilhar e orar e me buscar e converter dos meus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. E estarão abertos os meus olhos e atentos os meus ouvidos à oração que fizer neste lugar. Amém? Glória. Graças a Deus. Graças a Deus. Meus amados, nós, nesse momento, somos gratos ao Senhor por tudo. Aqui, irmãos, eu quero convidar nessa noite o irmão Aritônio. Onde está o irmão Aritônio? Vem aqui, meu irmão. Esse servo de Deus foi a pessoa, irmão, que Deus usou. Todos aqui conhecem. Foi na minha casa, fica aqui ao lado. E ele foi a pessoa que Deus usou para que hoje nós pudéssemos estar aqui para inaugurar esta casa. E ele fez tudo de uma forma sem dar nem um passo à frente, né? Porque estava contribuindo e etc. E hoje ele está aqui, eu acredito, com o seu coração muito alegre, feliz. E para isso eu convidei ele aqui, para ele desatar essa fita, juntamente com o dirigente da congregação, irmão Arilton Cândido, ele que tomou a frente aqui, enfrentou esse trabalho durante esses 3 anos, e hoje nós estamos inaugurando esta casa. Quero convidar o irmão Beza. Irmão Beza, onde está o irmão Beza? Irmão Beza, ele vai ficar aqui, ele vai, quando ele desatar a fita, ele vai abrir a porta. Irmão Beza, ele é o patriarca aqui da família, né? Fica ao lado, ou de Arilton ou do irmão, isso, irmão Aritônio. Irmão Aritônio, o senhor vai pegar ali no lado da fita com o irmão Arilton. Vá para ali que para sair na foto, né? Irmão Beza, dê um passozinho atrás, vá para perto do pastor filho. Vai mais para ali um pouquinho. Não puxa agora não, né? Muito bem. Então, meus irmãos, o desejo aqui é da gente dar oportunidade a muitos irmãos, terminar esse culto de madrugada, mas nós não vamos fazer isso não, viu, irmãos? Deus está cooperando com a gente, está mandando essa garoazinha aí, Isso é bênção, né? Glória a Jesus. Nós vamos, irmãos, quando a gente adentrar, eu vou convidar os obreiros, os pastores, os irmãos que quiserem adentrar junto, todos são convidados, eu sei que nem todos vai caber dentro, né? Mas nós vamos entrar e nós vamos fazer uma oração de inauguração, de dedicação a Deus, a esta casa, apresentando aos seus moradores desta comunidade, pois, como diz a palavra do Senhor, esta é a porta pela qual os santos entrarão. Então, irmão Aritônio, presbítero, irmão Aritônio, e que Deus continue com as suas mãos estendidas sobre a sua vida, lhe fazendo prosperar em tudo. Irmão Arilton Cândido, Deus continue abençoando o Senhor, sua família, lhe fazendo prosperar em tudo. Então, vocês podem desatar a fita, abrindo. Glória a Deus, quem diz amém. Amém. Aleluia, irmão Beza, o Senhor vai abrir a porta. O Senhor vai abrir a porta.
pode dar um passo à frente, o senhor vai abrir a porta. É, o senhor, isso, e é mais um porteiro. Olha, irmão, aqui nós fizemos um histórico de quando começou esse trabalho, fizemos um documento, cavamos aqui, fizemos aqui uma urna e colocamos um histórico aqui, todos os irmãos, de quando começou esse trabalho, os irmãos que dirigiram aqui. Quem sabe lá no milênio, quando alguém remover umas pedras aqui, vão encontrar aqui esse documentário aqui, né? Irmão Bezo, abre as duas. Se eu abro uma para um lado, para o outro, quero convidar os obreiros de Patu, o pastor, venham comigo, certo? Os pastores do campo que estão aqui, vamos adentrar, os obreiros que nos visitam, os irmãos que puderam adentrar, muito bem. É, vamos, pastor, pega aí o microfone sem fio, está aqui com o irmão Rio Cano. A Assembleia de Deus vem comigo. Novamente, pastor, o senhor cantou, certo? Então, eu vou entrar aqui com o irmão Ailton, os irmãos acompanhando, cantando. É, o senhor pode adentrar cantando com esse microfone. Okay, peça para recolher o outro. É, toda a igreja, os irmãos podem acompanhar aqueles que puderem. E nós vamos orar aqui. Vamos. Assembleia de Deus, vem comigo ouvir a palavra de Deus e terás a certeza contigo que Jesus é o caminho dos céus. Vem assembleia. Joelho, as irmãs, para ficar em pé mesmo.
e nós vamos dedicar essa casa ao Senhor, neste momento, orando, agradecendo ao Senhor nosso Deus. E eu quero, nesta hora, convidar um dos nossos irmãos que estão aqui para fazer esta oração de dedicação ao Senhor, esta casa. Depois nós voltaremos para lá, né, para cultuar o Senhor na parte externa desta casa. Glória a Jesus. E eu quero convidar o irmão Aritone. O Aritone, você vai fazer esta oração. Glória a Deus. Vai estar com o microfone. O Senhor. Nós vamos dobrar os nossos joelhos e vamos dedicar esta casa ao Senhor em oração, consagrando ao Senhor. As irmãs podem ficar em pé se quiser. Se quiser, se ajoelhar, né? Em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, graças a Deus.